CBR 650F, né? Cara, a moto tá linda, a moto tá show, a moto tá um espetáculo. Vocês estão vendo, ela tá um pouco da parte desmontada, eu acabei de tirar da caixa, como vocês viram no primeiro vídeo, na primeira parte, né? Tava, tinha saído da caixa. Agora botamos aqui pra... Ei, rapaz, que negócio é esse? Tiramos daqui da caixa, botamos aqui na bancada para ela poder fazer o processo de montagem e ativação dela. Aí nós vamos fazer a ativação dela e daí, quando ela estiver montadinha limpinha, eu faço a filmagem dela montadinha limpinha e ligada para vocês verem. Beleza? CBR650F. Salve, salve, galera! E aí, voltamos? Voltamos aí no mais um videozinho. E aí terminamos de montar a moto. Tá aqui ligada ela. Olha só. A moto ficou um espetáculo. CBR 650F. A cara é nada, zerada. Aí, ó, tem nem placa. Deixei o pisca alerta ligado aí, que é pra dar o charmezinho a mais, né? Saca só. Aí, ó. Top, hein? Motozinha de sonho. De muito neguinho aí que tem vontade de ter uma moto dessa. Essa carenada ficou linda, cara. Com todo respeito às noites, mas essa carenada ficou um espetáculo de moto. Isso é louco. O microfone aqui tá. Ai, ai. Olha aí, mano. Ficou muito bonita a moto. Então é isso aí, galera. Mais uma motinha aí pro canal, uma CBR 650F, zerada. É, e vocês viram como nós tiramos ela direto da caixa e aí foi pra bancada de montagem e aí... Top, hein? Linda, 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 muito show. É isso aí. Mais uma motinha. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido. Peço que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado por tudo. Se gostou, dá um joinha. Fique todos com o Papai do Céu. E até o próximo vídeo. Valeu? É nóis. Um abraço.